Boa noite. Isaías 53, do 1 ao 7. Quem deu crédito à nossa pregação? A quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante ele, como raiz de uma terra seca, não tinha parecer nem formosura, e olhando nós para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era desprezado e o mais indigno entre os homens. Homem de dores, experimentado nos trabalhos e como um de quem os homens se escondiam o rosto, era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si a nossa enfermidade e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido, mas não abriu a sua boca. Como um cordeiro foi levado ao matador, e como ovelha muda perante os seus tosquiadores, ele não abriu a sua boca. Agora eu vou ler a reflexão do livro. Bom dia, 365 mensagem com Bianca Toledo. Primeira Coríntios 1, 3. A vocês graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, do Senhor Jesus Cristo. Pai, que palavra doce e profunda, remete a carinho, cuidado, proteção, suprimento, apoio e amizade. Pode ser que seu pai seja desse jeito, um exemplo a seguir, um ponto seguro a recorrer e uma companhia agradável. Pode ser que não, independentemente de como seu pai é, aproveite este dia para dar-lhe um abraço caloroso e expressar-lhe o amor que vem de Deus. Algumas pessoas carregam feridas em relação à figura paterna. Nesse caso, a menos que estendam perdão, jamais poderão ser curadas de mágoas, carências e traumas. Todos nós, no entanto, podemos afirmar que temos um Pai Celestial, que é muito bom. Todos os adjetivos que a paternidade evoca podem ser aplicados a Ele. Deus demonstra todos os dias o amor dele por nós e por meio da palavra. Já deixou claro o grande zelo que tem por nossa vida. Não há inimigo que possa abater um filho dele. O Senhor nos guarda como a menina dos seus olhos. Salmo 17, 8. Honre, portanto, seu pai terreno, louvando o Pai Celestial. E caso você também seja pai, não deixe de ser o exemplo de que seu filho tanto precisa. Senhor, abençoa meu pai com paz abundante, alegria e misericórdia. Ajuda-me a ser um bom filho, atento às suas necessidades. Além disso, eu te agradeço, pois como Pai Celestial, cuidas muito bem de mim. Aí eu vou cantar uma cançãozinha que tem muitos anos que eu cantava na Batista pro meu pai, né? Eu vou até comprar um canto cristão, que diz assim. Papai, papai, és tudo em nossas vidas, e nestes versinhos um grande amor sobressai. Boa noite, se inscreva no meu canal. Desde já, eu desejo feliz dia dos pais para todos os pais amanhã, que é dia 14 de agosto, e também aniversário do meu irmão Eduardo, que Deus dê a ele muitos anos de vida, Deus abençoe a vida dele, de saúde e paz, abençoe a sua família. Certo? E eu agradeço a todos inscritos no meu canal, que eu tenho 264 pessoas inscritas, se não aumentou. Tchau!